Fala galera, beleza? TK136 Acessórios. Hoje com um vídeo especial que nós vamos mostrar para vocês a nova Triton e os acessórios que nós temos para ela aqui na nossa loja. Começando pela capota marítima da configuração roller da Fresh Cover. A roller, para quem não conhece, ela já vem com as barras integradas. Você não corre o risco de perder as suas barras transversais que dão sustentação à capota. Nós instalamos também aqui nessa Triton o Santo Antônio cromado K1 da Keco, também modelo 2017, o lançamento. O detalhe da capota, que é a top de linha, ela tem todos os perfis em alumínio, todas as ponteiras em alumínio, sistema de abertura fácil. Aqui o detalhe que eu falei para vocês, das barras já vem acopladas à capota, à lona, então você não corre o risco de perdê-las e nem delas ficarem frouxas. E nem fora do lugar, então é 100% garantido. O detalhe final do acabamento, ela tem costura dupla, ela tem uma alma de aço aqui no final que ajuda a dar sustentação e mais segurança para sua capota. TK136 Acessórios, a loja que tem o prazer em atender, Avenida Duque de Caxias 136.